Então,
contribuidora assalariada do pagamento de taxas para os homens do governo, ela tomou por escrito o perdão da dívida por conta do valor do valor do banco. Esse pedido foi cumprido por decorrer. Essa apresentação ordinária para o total de grosso da receita pagamento de taxas por conta dos valores de vencimento da autora pela autoridade competente para quebrar de responsabilidade. Para as cobranças voltadas para a pessoa, depois da segunda instância judicial, frente à história administrativa, para alinhar ato e grau de legalidade, indicaram a duplicidade do processo e a desacreditar completamente sobre o voto total da administração. Para a cobrança de prestígio da legalidade. Como se chamaria data vânia, um ato de cartilha legal representou a ideia de uma estatura e contraditório que vai ocorrer no voto do céu. Pois bem, vocês autores estão debatendo os processos constitucionais. Para um lado, contraditório a alta defesa, e de outro lado, interesse público absoluto, especificamente o silêncio, da legalidade, e ainda tem a segurança de grande de cada conta boa feita, a ponto de expressar a crença da sociedade, como a ciência é aclarar uma descendência, a mãe, todo o grupo de todos. Lembra também a segurança jurídica, não é cabida de se resumir, até porque as pessoas de tecnologia não estão de venda, mas é fundamental caracterizá-la à luz da doença de própria estabilidade. A questão que atua para a revisão da segurança jurídica é o interesse do cenário de corrupção e o cumprimento penoso da percepção da legalidade administrativa. Dessa forma, a administração pública, ao propagar, no caso, a notificação do evento dos atos excessivos profissionais da hora recorrida, atuou não só na defesa do princípio da legalidade, como também na hora de excessivos profissionais que têm contribuições e sanções de toda a coletividade. Esse não poderá reforçar os profissionais, nem sequer se estender durante isso, como é o que eu vou fazer para o contraditório, manipulado junto com o plano, com a finalidade de atrasar a atuação do Estado e a prosperação da juridicidade. Se não agravar a efetiva pela ausência do processo administrativo, como está a tutela, mas isso deve ser apresentado pelo comportamento público é indiscutivelmente condutor da realização. O pessoal não terá nulidade em razão da ausência do processo administrativo. Então, na dúvida de não guardar interesses individuais, sem ter possibilidade de anulação de ato perverso, isso pode misturar totalmente o poder de alta tutela da administração pública, e criar uma nova regra que determina sempre a necessidade de interação do processo administrativo. Se a tendência pretoriana que a lei serve no sentido de se conceber em qualquer caso as garantias individuais ou contraditórias da alta defesa, em processo de um estatuto próprio, deve ser anônimo sem ajudar nesse procedimento dos tribunais com a defesa da legalidade e da segurança jurídica em prol da sociedade. Por essa ótica, durante uma caminha, já que a participação de lei já foi sancionada, acreditando que a capitalização do procedimento administrativo, como aconteceu na instância, será sendo perfeitamente pensado pela recolhida, que pode ser definido como interesse do subjetivo, todos os nomes e garantias da relação judicial. Ou seja, estou deixando de dar, apenas muita finalidade patente. Esse é o resultado prático de uma grande pressão sobre o estatuto, sendo o processo judicial que tem todos os seus direitos individuais. São as anúncias, no julgamento desse recurso extraordinário de repartição geral reconhecida, para se entender pelo menos como considerar a situação sem pretensão de unidade objetiva.
na realização de atos viciados, aduz o seguinte: necessário compreender a autocontrola administrativa na sua devida extensão, a fim de que todos tenham preservado os direitos dos administrados. Nesse mistério, eu tenho que investigar a leitura da Carta de 88, e primeiro, assim, a Carta 73, e com a interpretação dela, nessa medida, foi extraída do preceito legal em comum. Procede a autora, ressaltando que a sua Carta 73, e hoje também, diz ela, o artigo 53 da Lei 9784 de 1999, não deve ser utilizada como instrumento autoritário capaz de desconstituir situações sem conferir aos interessados as garantias constitucionais do contraditório da outra defesa. Continua a autora, não se pode admitir que a administração validar os quais vale lembrar, devem de presunções de legitimidade sem conceder àqueles que serão atingidos pela decisão administrativa a chance de sustentar no curso do devido processo legal que se trata de atos legítimos. Finaliza acrescentando que o exercício da autocontrola deve ocorrer através de procedimento administrativo que qualquer aquele que eventualmente venha a ser atingido pela decisão invalida a oportunidade de manifestação prévia, observados os desdobramentos da ampla defesa. Essa providência é indispensável aos guardas do devido processo legal, sem o qual não se pode falar em legítima recomposição da legalidade. Tanta situação. Outros ilustres estudiosos do direito administrativo pátrio também já se manifestaram sobre o tema, perfilando entendimento semelhante. Assim, e a sua cita, obra de Meirelles, no meu sentido, cito mais adiante, comentando que a inovação representada pela introdução no nosso ordenamento constitucional da nova do artigo 55, destacou esse autor. Eu falarei de gigantes, evidentemente, aqui está o texto, através da obra atualizada dele e outros autores. Já falaram de gigantes, ao lado dos acusados, a Carta Magna acabou por jurisdicionalizar o processo administrativo, sem dúvida, em relação aos acusados. A garantia da ampla defesa e do contraditório já havia, porém, quanto aos litigantes. Não. Essa era, sem dúvida, uma das grandes novidades da Constituição de 88, é o fenômeno da processualidade administrativa. Eu contei a bandeira de Moro, discutindo sobre o mesmo dispositivo, 55, salienta que está espantadamente claro na Constituição do país que a administração pública não pode investir contra a liberdade ou contra a propriedade das pessoas sem antes cumprir a sequência itinerária de atos que se constituem em um processo regular. Assegurada a ampla defesa, quando se trata de adotar previdência convincente a qualquer medida gravosa que entende tomar em relação a este bem jurídico. Vale dizer, a privação dele está condicionada ao devido processo legal, sem o que será nula por inconstitucional. De resto, continua o autor, como se vê na linguagem do inciso 55, a previdência colocada deve significar um litígio ou redundar nele, terão de todo modo federado o contraditório e ampla defesa. Digo, citando ainda este autor, na sua contadora obra, curso de direito administrativo, diz ele: não só não há atendido de posse para o cidadão, a rebelia dele, simplesmente declarando que o que foi administrativamente decidido ou consultado pelas partes, passa a ser, de outro modo, sem ouvida do que é interessado pelo alegar a defesa dos seus direitos. A desobediência a esse princípio elementar lança de negar suspeitos sobre a boa fé, com qual a administração tem agido, inclusive porque nela se traduz um completo descaso, tanto pelo fundamental princípio da presunção de legitimidade dos atos administrativos, como por aquele que é talvez o mais importante dentre todos os cânones que presidem o Estado de Direito, a saber, o princípio da segurança jurídica. Agora, consulta o ministro Carmen Lúcio, em artigo publicado na Revista de Informação Legislativa, outubro de 1997, destaca a sua excelência, o processo administrativo democrático, não é senão um encontro da segurança jurídica justa. Ela é uma das formas de concretização do princípio da legitimidade do poder, à medida em que se esclarecem, se afirmam os motivos das decisões administrativas. As decisões são questionadas e deslindadas no processo administrativo. E na questão do poder no exercício do qual elas foram adotadas, recebe a sua condição legítima própria. Quanto mais democrático for o processo administrativo, mais democrático ele é da essência e prática do exercício do poder em determinado Estado. Após, para a realização dos princípios democráticos,
legitimador do exercício do poder que supõe o processo administrativo como instrumento de ação de agente público, gerando-se o trabalho jurídico conjunto alimentar sobre o princípio que não é fundamental a segurança de aplicação eficiente do direito justo. Peça-se o padrão. Tornando o posicionamento da jurisprudência dessa Suprema Corte, representada pela Corda, recolhidos logo depois da entrada em vigor da Constituição de 88, se equivale à oficina desde então, se temos para ilustrar os seguintes procedimentos diferentes de cópia, em que a administração pública procede na relação e revogação de atos pretoritamente editados. E aqui eu cito uma série de notas, cito o ABS 58, em 1943, de Águia de Chico de 95, o relator Marco Aurélio, o mandato de lança 26.393, relatora ministra Carmen Lúcia, este do ano passado, o agravo de instrumento 410, de 85, ministro Lewandowski, de 2009, e mais adiante, para se levar ainda por oportuno, o segundo trouxe da fundamentação exposta pelo ministro Gilmar Mendes, com o desenvolvimento do mandato de segurança 26, mandato de lança 22.693, que está entrando plenamente aplicável às portas dos autos. Justo Gilmar, a Constituição de 1988, artigo 555, ampliou o direito de defesa, assegurando as incidentes de processo judicial ou administrativo. E aos acusados em geral, contraditórios da defesa com os meios e recursos da inerente. As dúvidas conjunturas de centros na doutrina e na jurisprudência sob a dimensão do direito de defesa foram afastadas do plano por um equívoco que essa garantia contempla no seu âmbito de proteção todos os processos judiciais ou administrativos. Assinale-se, por outro lado, que há muita doutrina constitucional vem enfatizando que o direito de defesa não se resume a um simples direito de manifestação no processo. Efetivamente, o que o Constituinte pretende figurar, como bem a nota Ponte de Miranda, é uma proteção à tutela jurídica. Observe-se, continua Gilmar, que não se cuida aqui sequer de uma inovação doutrinária jurisprudencial. Igual caso que o João Barbalho, nos seus comentários da Constituição de 1891, assegurava com precisão, com a plena defesa são incompatíveis e, portanto, inteiramente inadmissíveis, os processos secretos, inquisitoriais, das desastres, aqueles, ou dependendo de inimigo capital, julgamento de crimes inapensáveis, na ausência do acusado, tendo-se dado a produção das testemunhas da acusação, se o acusado se permitir requeri-las. A incomunicado de base, depois do elemento, o juramento do réu, o relatório de verificação de qualquer natureza por perguntas sugestivas ou capciosas, certo? A substituição. Continuou Gilmar. Não há outra variação do tema no direito constitucional comparado. Apreciando o chamado Anspruch auf Rechtsschutz, proteção à tutela jurídica do direito alemão, assinado o Tribunal Constitucional Alemão, que essa pretensão envolve não só o direito de manifestação e o direito de informação sobre o objeto do processo, mas também o direito de ver os seus argumentos contemplados pelo órgão cubido de julgar. Daí, afirmar-se correntemente que a pretensão à tutela jurídica, que corresponde exatamente à garantia contemplada no 5.55 da Constituição, contém os seguintes direitos, disse Gilmar. A. Direito de informação, que obriga o órgão julgador a informar a parte contrária dos atos tratados no processo sobre os elementos dele constantes. B. Direito de manifestação, que assegura a dependência a possibilidade de manifestar oralmente por escrito sobre os elementos práticos e jurídicos constantes do processo. C. Direito de ver seus argumentos considerados e exige do julgador capacidade de apreensão e isenção de ânimo para contemplar as razões apresentadas. Sobre o direito de ver os seus argumentos contemplados, continua Gilmar, pelo órgão julgador, que corresponde obviamente ao dever do juiz e a ele conferir atenção, pode afirmar que envolve não só o dever de tomar conhecimento, como também de considerar sério e definitivamente as razões apresentadas. É da obrigação de considerar as razões apresentadas que deriva o dever de fundamentar as decisões. E peço aqui a citação desta passagem do ministro Gilmar. E digo, no caso do cancelamento da avaliação de tempo de serviço lançado no prontuário da recorrida, bem assim de que entende que ele tinha sido concedido, em razão dessa contagem de tempo, que, indudavelmente, incluíram em sua esfera de interesse,
posto que alteraram o cômputo do seu tempo de serviço para fim de concessão de quitânia, e mesmo de aposentadoria, e aproveitaram, ademais, devolução de valor que lhe havia sido pago pelo recorrente. Indubitável, de fato, que essa retificação do seu tempo de serviço e essa ordem de devolução de valor que lhe foi imposta deveriam ter sido precedidas de regular processo administrativo. E o servidor deveria ter respeitado os direitos, da contraditória ampla do seu. Não se sabe se tem os autos desse recurso, são recorridas e até o de fato. Não está a discutir nos autos desse recurso se a recorrida tem efetivamente direito a essa contagem de tempo. E inicialmente deferida pelo recorrente. Não entra no plano de fundo no método da questão. Portanto, se faz jus efetivamente aos aludidos que entende. E, no caso contrário, deve devolver as costas públicas os valores recebidos desse tipo. O que está subjúdice nesse processo é apenas a análise do eventual direito da servidora de que essa intervenção estatal em sua esfera de interesse fosse precedida de um processo, de um devido processo administrativo, conclusão que tem por irrefutável, conforme exposto ao longo deste voto. Assim, como isso legalmente não ocorreu no caso inteiro, conforme me tem, aliás, reconhecido pelo próprio recorrente, corretas foram as decisões proferidas nos atos que determinaram a anulação do ato, sendo facultado ao recorrente sua denegação, desde que respeitado os princípios constitucionais inerentes a esse tipo de intervenção estatal na história de interesse de uma sua servidora. E faço disposto, seu presidente, pelo meu voto, eu pretendo que seja negado o provimento ao recurso. Muito Thank you.
que foi dado para os alunos. O quanto feliz o processo que foi passado para o processo. Por outro lado, a questão não está da sensação de que eu estou definida no futuro, mas também a questão da dimensão do que foi recebido, onde eu valorei de quanto tempo e o quanto de outro de futuro. O ponto de lado feito da União, que é exatamente o mesmo, é ter passado a reposição da importância individualmente percebida de boa fé para todos os dados da coordenação e pessoalista e de tudo o que vale a interpretação da lei que está da universidade que está da autoridade da lei prerrogativa e especial da educação espiritual a gente da condição de legalidade da acreditativa de caráter alimentar e profissional salarial. Porque não sabemos que o direito não é em função de lei, não é em função do direito. Ora, é possível ter um próprio recebendo de outra forma essa pessoa sem que saber de origem daquela pessoa. Sem saber da necessidade até de ter que viver daquela pessoa. É realmente que é uma lei que tem um grupo de direito de propriedade do empreendedor. É uma supressão do senhor e não é de onda. E dá conta aí de outra campanha e é para nós o desafio de entender o governo. Mas quando eu me vejo, eu sei que eu vou com o nosso desafio e não acompanho o governo. Porque essa supressão que está vindo para a nossa cultura e o aspecto que está vindo para a nossa cultura se submetem a luta dos pais e outro campanha. Até a questão de possibilidade da organização do programa ambiental, só tem um setor, mas que passa a levantar os planos posteriores a fazer processo na área da cultura da informação. Acompanho o presidente e o ministro da Câmara. Então, eu vou apresentar. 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 Eu vou apresentar.